Hip hop é um mosaico, vários cacos de você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Ou você caça, caça, sua caça, caça você. Vai morrer ou vai matar? Ninguém não. Mata ele, caralho. Elas, caralho. Você tomou então beija lona, porque eu fiz o meu rap da hora e a rua não exige diploma. Eu peguei minha vida legal e mando agora que tá na memória. Sempre eu vou citar clamante, o índio que esconde os livros de história. O índio não esconde o livro de história. Quem escondeu o livro de história foi os portugueses que eram escória. Também carrego as cicatrizes deste preconceito. Só que eu sou poeta, eu sou enfermeiro do gueto. Tô fazendo taturas, tô trazendo band-aids, tô trazendo tourniquetes e formando banquetes. Aí ô meu parceiro, gente vem fazer rima. Cê tá sentindo dores, eu sou a dose de morfina. Mas você não curou, só amenizou com a sua dose de morfina. Pra cada inteligente dentro da favela eu educo com rima. Eu peguei essa visão, peço aqui que consome. Já que você passa tanto o banquete, porque nós é o pai da fome. Porque infelizmente eu não sou bilionário, e quem é bilionário prefere o meu pobre morto. Na verdade, quanto otário. Aí ô meu parceiro, eu ainda uso intelecto. Vou amenizar a dor, porque o racismo no Brasil é uma ferida de diabético. É o racismo do Brasil. Rimando agora, a rima é ímpia. Enquanto os racistas morreram por baioneta só por ser um indígena. Mas você pega a visão. Hip hop é um compromisso. Ele não é bilionário. Você quer mais riqueza que isso? Só que você tá ligado que cê é mané. Infelizmente não paga comida com pessoas que são milionários de fé. Meu parceiro, tá ligado? Como você fala que indígena é racista, arrombado? Sendo que não tem como ser racista num país onde você ainda é assassinado. Mas a minha família foi assassinada tempos atrás. Tipo na prisão mental, a gente teve que fugir de Alcatraz. A riqueza tá aqui, rimando agora essa função. E minha mente tá com fome, o grito da plateia é a minha alimentação. Eu me alimento com comida, eu me alimento com rima. E para todos os indígenas, mais ayahuasca e menos heroína. Porra! Você quer abrir a sua mente? Eu já fiz isso, pegando o microfone e mostrando que são rimas inteligentes. Fechou! Palma pros dois MCs, família! Papo reto! No máximo do respeito! A decisão é toda de vocês, certo? Toda a pré-fase é morte súbita, essa batalha com certeza mereceu o segundo ou terceiro round, mas as ideias é uma só do formato, certo? Certo. Pronto, sonho com vontade! Curare de rimar! E aí começou, né? Barulho quem gostou das rimas de Aguinho! Barulho quem gostou das rimas de historiador! Tem que ser pelado! Levanta a mão esquerda, a direita, aprota seu cotoco. Quem gostou das rimas de Iaguinho aqui, ó. A minha direita, boné preto. Iaguinho. Vou contar já direto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 7. Levanta a mão esquerda, a direita, aprota seu cotoco. Quem gostou das rimas de historiador, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. É, meu mano. Por uma mão, meu parceiro. Historiador para...